eyes and be. Meus amigos, mano, hoje a gente vai ali, meu irmão, na loja oficial da Repsol, a Honda, mano, que magnífico. A gente vai ver se tem uma Repsol CBR1000 ali na Honda. Vamos ver se tem como encomendar, não sei como funciona. A gente tá procurando essa moto e não acha de jeito nenhum, tá ligado? Leonardo, o que você me diz? Ah, essa é mancada? Eu te digo que se não tiver na fábrica da Honda, já era. Irmão, já era. Vai ter que jogar uma proposta pra alguém que já tem e pagar caro, infelizmente. E pagar caro. Mano, como que a gente vai atravessar nessa rua? Que essa rua é mais movimentada de Londrina, meu pai amado Senhor Jesus. Deixa eu passar aqui, meu irmão. É assim que passa. Vambora. Rapaziada, chegamos aqui na loja da Honda. Mano, vamos ver se tem motão aqui. Se tem moto, se tem a CB1000 nova. Vamos ver se tem CBR1000. Vamos ver se tem 600 cilindradas. Vamos ver o que tem aqui na loja da Honda, mano. O atendente já sorriu, esse é bom? Esse é bom. E aí, chefe, bom? Posso gravar aqui? É. E aí, meu parceiro? Como que você tá? Só na boa? Mais tranquilo. Você tava na balada, né? Ah, hoje é sexta, né? E hoje nós vai também. Rapaziada, muito bom que Londrina, cidade pequena, e é... Todo mundo conhece todo mundo. Então, meu amigo, vou te falar uma coisa. Eu preciso de uma CBR1000 Repsol. Você me arruma mesmo? Ele fez uma cara que tipo feio. Fudeu. Aqui não tem. Aqui não tem. Não, tem que dar pra você aí. Qual os motos você tem aí, tipo, de alta cilindrada? Tipo, 600, 1000? Só pra mim tirar uma dúvida. 1000? Aquela lá? Aquela é CB1000 nova. A CB1000 nova. Nossa. Eu nunca tive uma moto 0 km. Mas se é nada, né? Olha que massa, mano. Bonita, você achou da hora essa nova? Mano, essa mancada? Particularmente, não. Eu não. Não, eu gosto mais da minha, que é a. Tricolor. A Barracuda. É, tricolor. Tipo, eu tenho uma 2013, uma CB1000. Uhum. Só o cano, bagulho louco. Só que é aquela Capitão América, sabe? Ela é bonita. Eu particularmente gosto mais da Hornet e a CB1000 antiga. É, eu não sei, eu nunca dirigi, na verdade, uma dessa. Eu não sei como que é a tecnologia dela. Mas ela parece ser muito forte. Ela tem, tipo, motor de tração, tudo, já, como ela é muito nova. Então, é porque eu sou menino, pô. E eu sempre quis aquelas motos de menino. Eu acho que os caras mais velhos agora tá querendo essa daqui, né? Tem mais tecnologia, painel digital. Coisa mais esportiva, né? É, isso. Coisa tipo que moleque queria ter e agora cresceu, menino. Cresceu. Mano, olha isso aqui, pai. 83 mil. De 88 mil, 83 mil, 0 km. Mano, CB1000. Muito bonita, de verdade mesmo. O que me chapa, mano, é esse farol, velho. Ele parece o... Parece o... O Homem de Ferro, mano. É, na hora que liga, fica só o redondinho. Olha isso aqui, rapaziada. Mano. Que bagulho bonito, velho. Ela é toda. Essa é a única vez que tem aqui? É a única vez que tem aqui. Mano, como que funciona pra mim encomendar uma moto? Só pra mim saber, tipo uma CBR1000, 2000 agora, tem? E a pessoa que fica descontada por isso, uhum. Aí ela consegue já te dar um... Ah, um auxílio. Ah, entendi. Mano, sabe o que eu tô pensando? Se na fábrica da Honda, na loja da Honda de Londrina, não tem... Ferrou. Eu vou ter que, mano, achar, tipo, no Web Motors, tá ligado? Vou pesquisar com vocês, ó. Ó, pesquisei aqui. Vou entrar aqui no Web Motors. Beleza? Permitir. Vamos ver o que a gente vai achar aqui, porque eu tô vindo nas lojas aqui de Londrina e não achei nada, mano. Tipo, não tá tendo. Mano, tem uma moto por 64 mil, tem uma por 46 mil
Tem uma por 53 mil, uma por 64 mil, essa aqui 33. Só que por que 33? Ela deve ser mais antiga. Ah. Normalmente essas motos custam entre 62, 65, mais ou menos. Ó, essa aqui, ó. Do ano que você quer? É, essa aqui tá 64 mil, tá ligado? Essa aqui é a que eu quero, que é com painel digital. Independente do ano dela, ela tem essas mesmas cor? É, isso. Independente do ano dela. Ó. Ah, o canal vai ser Web Motors mesmo, hein? Ó, tá vendo? Sem mancada. Ó, já tem um escape da hora. Ó. Tá ligado? Mano, essa aqui tá nervosa, juro. Juro pra você que tá nervosa. Nossa, tem adesivo no tanque. Adesivo no tanque, tudo. Repsol. Ó, ela é 2012, 13, com 32 mil km rodado. Vamos ver de qual cidade que ela é. Ela tava aqui, eu não vi. Ó, ela é de... Cajamar, São Paulo? Longe, hein? Não conheço a cidade, mas ela é de São Paulo, né? Uma cidade do interior de São Paulo. Tem uma aqui, ó, 2011. Olha como que já caiu o preço. É 46 mil, só que essa aqui eu não quero. Essa aqui o Rossi tinha na época e... Esqueça tudo, minha tropa. O cara tá me gravando do nada. Ó, essa aqui, ó, é do painel que não é digital. O Renato gosta dessa moto, só que eu não... Ele nem tirou foto do painel, mas ela não é digital. Ela é ponteiro, tá ligado? E eu, na Repsol, eu gosto do painel digital. Eu não gosto do ponteiro, porque fica uma moto muito antiga. Olha, ela é de São Paulo, cidade de São Paulo. É 2011. E mil cilindradas, esportiva e tal. O nome do cara é Felipe, São Paulo, São Paulo. Deixa eu ver uma outra aqui. Ó, tem essa 2011 por 53. Trouxe o João, tá? Ele vai falar pra você aí. Pra poder explicar melhor pra você sobre a encomenda, certinho. Beleza. Tudo que você precisar de dúvida, ele vai poder dar um ótimo melhor pra você. Valeu. Obrigado, pai. Meu irmão. E aí? Beleza, Dó? Tranquilo? Bem, você pode falar isso, tá? Posso? Ah, então beleza. Mas, o que seria? Tô querendo uma CBR-1000 Repsol. Só que eu queria ela 2013, mas eu não sei se tem como encomendar uma mais nova também. Tem como? Tem como. Tem? Como sim. Você encomendar essa moto pra você sim. A gente faz seu cadastro ali certinho, passa seus dados, tá? Monta seu pedido de moto e agora chegar a moto. Entendeu? Tem como? Mais nova. Tem previsão de entrega ou não? Cara, previsão de entrega, essas motos de alta cilindrada é complicado. Né? Ali, vamos colocar ali, que seja de uns 3 meses, ali 90 dias. Nossa! Entendi. Por exemplo, se eu comprasse essa CBR-1000 aqui, ela tá 64 mil, certo? Eu faço uma encomenda com você. Sim. E eu tenho como dar essa moto de entrada? Com certeza. Eu dou a moto pra vocês e aí a gente... Sim, sim, a gente negocia essa moto. Aí você dá uns 70 mil nela? Cara, aí depende da hora. Depende da hora quando você vier aqui, né? Vamos ver. Faz encomenda a gente faz. Mano, você não quer pegar meu contato com o cadastro pra gente alinhar pra fazer isso aí? Com certeza. Porque, mano, imagina eu pegar uma CBR-1000 2024, já vem do ano que vem, né? 2024. Ah, não, daí você buga tudo. Muito massa. Tem ela já? Deixa eu ver como que é. Ó, a CBR-1000 ali, ó. A prata ali, ó. Aham. Aí, mas a CBR-1000 tem tipo... CBR-1000 acho que não tem... Não, aqui não, mas tem como tipo encomendar ela e eu queria ver uma foto dela, eu nunca vi. Vê ali, deixa eu ver, eu quero ver como que é essa moto 2024, rapaziada, tipo 0 km, tá ligado? Rapaziada, se liga aqui, ó, entramos aqui no site da Honda e seria essa moto aqui, ó, seria ela no vermelho e azul e ela toda na preta. Mano, esse vermelho e azul me chamou muita atenção. Olha que bagulho louco. Mas não é Repsol, né? Não, não. É Fireblade. É, não tem a pintura Repsol. Ah, entendi. Mas é a mesma moto? É, a mesma moto, só que 2020 agora. Ah. Não, a Repsol não comercializou mais. Cara, que a gente vai ter que comercializar vai ser essa da Fireblade. Entendi. E da E quanto que custa? No valor sugerido ali, 193. Que é esse valor? 193 mil? Não, peraí. Eu tô falando uma moto. Sim. É 193 mil. Mentira. Ah, não. É a moto mais cara que eu já vi. Fazer um cadastro que você manda, não vou mais. Eu vou. Mas se aí a gente negocia, dá um jeito, vixi. Não, nego. Nem se for mais 100 mil. Uma moto vale 100 mil, tá louco? Tá louco. Que vale 100 mil. É muita grana.
Ah, é uma grana, mas é uma moto. Né? Não, com certeza, não falo que não. Mano, que moto massa, mas é, eu pensei que seria mais barato. Eu pensei que fosse 100 mil. 100 mil. Eu pensei. Que daí eu ia dar um pulo pra 65, tirei pra isso, pra 100. Olha que massa, essa branca, vermelha, essa aqui também tem? Essa aqui, ó. Acho que seria uma edição mais de vantagem, né? Pra comercialização vai ser essas duas mesmo ali, né? A preta e a... Ah, essa aqui é mais pra moto de corrida mesmo? Isso. Caramba, track day. A Repsol na época era uma moto de track day, né? Isso. Entendi. Passa o celular. Show. E aí? Que manda? Muito obrigado. Vou aguardar você. Você tá com uma cara que vai comprar. Eu queria, mas queria a Repsol mais barata. Eu já tô dando uma CB1000 nela. Sim. Aí eu já vou dar um pulo. Sim. Se eu der um pulo e depois um salto, eu venho aqui. Eu entendi. Então. Irmão, depois um salto. Obrigado pela atenção, de verdade mesmo. E rapaziada, vamos atrás de uma Repsol. Porque pelo que eu vi aqui, essa nova moto, os caras tá pedindo caramba, caralho. E tem que negociar pra ver se eles vão pegar a minha CB1000. Mas mano, obrigado pela atenção. Valeu, obrigado. Mano. Obrigado, obrigado pela atenção. Você é louco, mano. Tamo junto, hein? Bom, rapaziada, cheguei aqui em casa. Renan, não tem uma notícia tão boa assim. Cadê a rapaziada? Você tá ali em cima? Mano. Vai falar que é? Oxe, que é isso? Não, que eu tô. Que aconteceu? Oxe, não tem uma notícia tão boa? Mano, fui na loja da Honda, tá ligado? Uhum. Encomendar a nova Repsol. Ah, você foi lá ver? Fui. E aí? Nova, original? Original. Não vende mais Repsol, acredito. Não vende, só, só foi uma versão. É, ó, Renan sabe. Renan. É, não, é agora tem a versão HRC, mas a Repsol não tem. Não existe, é. Ah, sabe Léo. Quanto que tá? Quanto? 195 mil, 193 mil. Uma CBR1000 RR? Uma Fireblade. Tá. Fireblade. Essa é a, tem é a vermelha e a azul. Ele me mostrou. Nossa, 190 mil. Tipo, ele falou que daria até pra encomendar. Mas é igual eu também. Tipo, procurar na Motors, ele pegaria pra loja e daria pra vender. Usadinha assim, tipo, nova, mas já com dono. Eu queria fazer isso, esse upgrade. Nossa, 190 mil, mano. Pra lá pra frente, tipo, ano que vem, não tem na loja, né, na disponibilidade. Você tem que fazer o pedido. Né? Aí demora uns 3 meses pra ficar pronta. Mas, mano, é muito caro. Ele falou que dá pra baixar um pouquinho. Dá um bebê nele. 189,999. É aquela que eu mostrei pra você num vídeo, não foi? É, no primeiro, sabe primeiro quanto, vídeo. Sabe quanto que ela que eu vi nos Estados Unidos? Ah. Quanto que era mesmo? 193 mil. Não, nos Estados Unidos que é 16 mil dólares, mano. Você nunca fui lá? Não, não, sabe. Uns 80 mil? Ah, é verdade. É. Ah, você viu de lá. Eu vi. Eu vi aqui no site do Brasil. Tá bem caro, né, Janão? Gui, mas não deu certo aqui. Não, nem tem. Não vende mais. Todo lugar que eu fui... Não acho, mas é muito exclusiva, né? É, aí eu fui na loja da Honda. Que é a da Repsol mesmo. É, isso. Mas não existe não mais existe a Repsol. Mais, né? Por isso que ela tá sendo tão rara assim, tá ligado? É, mas claro. Vou achar uma aqui. O Thiago comprou no momento certo, né? Comprou. Agora pra você ser o 3 motoqueteiro vai ser difícil. Muito, porque não tá achando. A Farid tem uma em São Paulo. Tem duas só vendendo do ano que eu quero. Que é do painel digital. Ó, essa aqui, você viu uma dessa ou não? Essa daí é a top de linha, que é... A Fireblade. É, essa daí SP. É o modelo pista. Ele falou que nem tem aqui no Brasil. É, então, esse aqui é 28 aí. Mil dólares, essa mano. É de track day, né? Não, essa é de track day. Ele falou que não tem no Brasil. Ah, tem. Só tem a vermelha e a azul. E a preta. Que é essa aí. E a preta, toda preta. É, basicamente, o Renan ele já sabia disso. Não, mas só que eu pensei que tinha Repsol. Não existe mais. Ó, essa aqui que é 16 mil dólares. CBR 1000RR, ó. 2023. Nossa, essa aqui, ó. Essa aqui que não é viu lá. Linda, mano. Ó. Exatamente essa. Exatamente essa. Caramba, 190 mil. 190 mil. Vamos converter? Que ó, essa aqui é por causa que esse valor aqui é sem imposto, mas tá 16.600. 16.600 vezes 5,10, coloca aí. Tá um pouco menos, né? Ixi. 5,10, né? Isso. Tá um pouco menos, mas... Daria 84 mil. Eu dei mais uns 8% de imposto. Não sei se é isso mesmo, mas porque... Mais 8%. Daria 91 mil. Aí tu ganha 100 mil nas minhas costas. Eu vou importar essa moto. Tô falando 8, eu não sei se é isso, mas... Porque lá tem o preço da etiqueta e o preço mais que você paga na hora. Ah, mas vamos colocar mais 20 mil aí, vai? De tudo isso? Não é tudo isso, mas... Mas vamos colocar 20 mil, jogando muito alto. 111 mil. Eles estão ganhando 90 mil. Rapaz. Ganhando o dobro, duas motos. Mas nos Estados Unidos você ganha, tipo, vamos por 2 mil. Você junta poucos meses, né? Isso. Agora aqui 190 mil. Não tem como um cara comprar tem que trabalhar, tipo, 8 dias, mano. Mas um cara que trabalha do salário normal não compra uma moto dessa, não, né? Não, é muito caro. Cara. Eu que sou cara... YouTube, ganho dólar. O cara tem que gostar muito, mano. Não tem coragem. O cara tem que gostar muito, porque é o valor de um carro. É. Muito bom. Realmente. Vamos esperar baixar, né?
Mano. Esperar ela ver a 2023 virar. Lá em 2045 dava comprado aí. É, igual nós tá comprando agora, 2013. O Renato não tá dando certo com a nossa aquisição. Renato? Oi. Não achei. Não dá. Já era. Nós, ah? Bizu. É. E nós vai ficar sem moto, porque não tem, mano. É impossível. Mano, liga pro Rossi. Tem duas só, vendendo, no Web Motors, da... Ah, eu vou ligar, mas ele não atende. Já tentei. Eu vou ter... Mano, a minha única solução é o quê? Ligar pro Rossi e ver se ele acha pra mim, tá ligado? Porque no Web Motors tem. Só que eu queria que o Rossi ou aquele cara do Jair Motos negociasse a minha CB1000. Que aí, mano... Aí ia fechar. Né? Aí, mano, eu mando minha CB1000, ele manda a moto dele, eu faço Pix em 10 vezes sem juros no cartão e top, tá ligado? Aí fecharia a conta. Mas até achar o cara que quer fazer esse negócio é difícil. Tem duas pessoas. Duas pessoas que têm a moto certa. Ele tem que querer a CB1000, tá ligado? É isso, rapaziada. Mano, fui na Honda encomendar. 193 mil. Sem ser Repsol. Não tem Repsol nova. Tem só Fireblade. Não, só tem Fireblade. A vermelha e a azul. E é caro, hein? Moço do céu, um dia quem sabe. Então é isso, rapaziada, se você gostou desse vídeo, deixa muito like. Eu vou comprar uma Repsol, mano, confia em mim que eu vou fazer acontecer. Vou ligar pro Rossi, vou falar pra ele ir atrás. É isso, mano. Se você também quer que eu compre uma moto pra eu, o Renato e o Thiago andar junto, deixa muito like, deixa nos comentários se você quer ter uma moto igual dos seus amigos. Liga pro Rossi. Eu vou ligar, bebê. Valeu, falou e fui.